Há muitos anos, não havia homicídios na vila de St. Mary Mead, até que um dia ocorreu algo inesperado. Ao voltar de um culto, o pastor entrou em seu escritório e, ao abrir a porta, deparou com Lawrence e Anne Prothero. Lawrence, um jovem pintor que emprestava o escritório do pastor para produzir suas obras. Anne Prothero, mulher extremamente bonita, casada há 5 anos com o coronel Prothero. Homem arrogante, impulsivo e poucos na cidade tinham simpatia por ele. Acho que é melhor vir até aqui. Senhor viu? Nós nos amamos. Suponho que para o senhor isso seja muito errado. A senhora por acaso espere que eu diga que não? Não, provavelmente o senhor não pode. A senhora é uma mulher casada e... Eu sei. Eu já pensei nisso e repensei milhões de vezes. Sou muito infeliz com ele. Eu queria que ele morresse. É horrível, mas é verdade. Não diga isso, minha filha. O pastor usa toda a sua experiência para aconselhar Anne a não tomar nenhuma atitude precipitada. Por volta das 17 horas e 30 minutos de uma quinta-feira, o pastor, Sr. Clement, recebe um telefonema pedindo que ele vá à casa de um fiel que estava doente. Chegando lá, descobriu que foi um trote. Ao voltar, o pastor encontra no portão de sua casa o pintor Lawrence Redding, que parecia a ponto de enlouquecer. Seus olhos estavam fixos de uma maneira esquisita. Estava branco, como um morto, e tremia dos pés à cabeça. Acreditando que Lawrence estivesse ali para falar com ele, o pastor pede que ele volte outro horário, pois ele tinha um compromisso com o coronel Prothero, que o esperava em seu escritório. Qualquer pessoa que matasse o coronel Prothero estaria prestando um grande serviço ao mundo. Ninguém gostava do seu jeito de tratar as pessoas. Chato, arrogante, irritado com a vida. Ele era muito chato. O pastor, ao ver aquela cena, ficou em estado de choque e ligou para o médico Dr. Haydock e, junto, veio o inspetor Slake. Em menos de 30 minutos, havia quase uma vizinhança inteira para saber o tal ato. Horas depois, na delegacia, o pintor Lawrence confessou o crime. Eu sou o assassino. Confesso que eu matei. E logo depois, Anne Prothero, mulher do coronel Prothero, confessou por telefone ao pastor ter assassinado seu marido. Por meio de investigações e várias dúvidas, concluíram que não foram eles que assassinaram o coronel. Com informações de vários cidadãos buscadas pelo inspetor Slake, não sabia-se quem havia cometido o crime. Muitas pessoas iam conversar com o Sr. Clement, tentando ajudá-lo a desvendar o mistério. Houve tiros vindo do bosque. Ouvi um ruído estranho vindo da sua casa, pastor. Acabavam suspeitando de outras pessoas, como a senhora Lestrange, uma senhora que vivia sozinha, moradora da vila. Eu vi a senhora Lestrange visitando o coronel na véspera de sua morte e aposto que ela deve ter alguma coisa a ver com o caso. Soube que a senhora Lestrange foi visitar o coronel antes dele falecer. Ela não queria que sua família estivesse na residência. Os dias se passaram e as investigações continuaram. Houve o julgamento onde todos os suspeitos foram chamados a depor, mas infelizmente não foi descoberto o verdadeiro assassino. Após dias, à noite, o pastor recebeu uma ligação muito misteriosa do Sr. Howes. Pastor, por gentileza, vem em minha residência, não estou bem. E assim, o pastor foi o mais rápido possível à casa do Sr. Howes, que estava praticamente morto num divã com o bilhete do coronel amassado no chão e um pote de remédios ao seu lado. Enquanto o pastor e o inspetor Slake investigaram, surgiu Miss Marple. É culpa do Sr. Lawrence. Que contou a real história da morte do coronel e o porquê do Sr. Howes ter se envenenado. Sei que a senhora Prothero está completamente apaixonada por Lawrence e que faria de tudo para tê-lo. Ela sabia também que Lawrence nunca fugiria com uma mulher que não tem um tostão. Lawrence sabia que o coronel estaria na casa do pastor, precisava despistá-lo ligando de um número desconhecido. Assim, fez com que o pastor fosse a uma casa qualquer. Foi à casa dele sabendo que ele não estava. Levava consigo a pistola que escondeu naquele pote de planta perto da janela. Quando o pastor chegou, Lawrence explicou sua visita dizendo que tinha resolvido ir embora. Todos sabemos que a senhora Prothero ia com o coronel. Ela ia para a aldeia e ele para a casa do pastor. Assim, ele ficou esperando do lado de fora da janela da casa do pastor, sem ser notado. Após um tempo, o coronel escreveu um bilhete para informar que não poderia mais esperar.
Ela tira a pistola do pote da planta, chega por trás do marido e dá-lhe um tiro na cabeça. Joga a pistola no chão, pega o bilhete do marido e escreve outro colocando um horário errado para enganar. Mas ninguém ouviu o tiro? Ele utilizou uma invenção chamada silenciador Maxim, que faz que o tiro não faça barulho. Realmente, tenho certeza que a senhora está certa. Não há dúvida de que o crime seja feito de outra maneira. Pois a senhora, como sabemos, é muito observadora, detalhista, e por morar próximo da casa do pastor, pode observar quem entra e quem sai da casa dele. Espero que tudo isso seja um elogio e que o senhor não me interprete mal pela minha maneira de ser. Quanto ao senhor Harris? Pelo que observei, ele estava tomando medicamentos muito fortes, que eu não passei em sua receita. Vi Lawrence trocando o remédio de Harris com outro remédio, junto com um papel qualquer. Mas eu não desconfiei de nada. Isso! Lawrence queria despistar olhares, querendo dar a impressão que o assassino foi o Sr. Harris, que se matou por medo de ser descoberto. Assim, colocou o bilhete no coronel junto com o remédio suspeito. Mas como vamos provar que eles são os culpados? Sei. Faremos uma armadilha. O quê? Isso mesmo. Faremos com que uma pessoa de autoridade ligue anonimamente para o Lawrence e dirá que viu ele trocar as cápsulas. Assim ele se entregará de imediato à polícia. A armadilha foi montada e Lawrence, desesperado, logo pensou em fugir, mas precisava se despedir de sua cúmplice. Ao procurar por N, foi seguido por dois policiais a mando do inspetor Slake, que ouviram toda a conversa que confirmou o assassinato. Lawrence e Anne foram julgados e condenados. O inspetor Slake recebeu muitos créditos por seu zelo e inteligência pelo crime solucionado. E a vila de St. Mary Mead estava novamente em harmonia. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Obrigada, porta! Be happy. Every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry. Be happy, don't worry, be happy now. Don't worry. Be happy. Qualquer pessoa. Be happy. Amor do meu pai, ai! Got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry. Be happy. The landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry. Be happy. Look at me, I'm happy. O Vitinho é vindo do bosque. I give you my phone number. When you worry, call me. Don't worry. Be happy. Ouvi um ruído estranho vindo da sua casa. Ain't got no cash, ain't got no style. De novo. Amigo, estou aqui. Vivendo este momento. When you're on your face with pride, you can bring everybody down. So don't worry. Ah, é essa bela. Don't worry, be happy now. Você ficou olhando minha cara assim? Don't worry. Be happy.
Don't worry, be happy. Pode ficar violado. Don't worry. Be happy. Eu vi a senhora lá se visitando o coronel na véspera da sua morte. Don't worry, be happy. Quem? Lastres? Eu vi a mulher. Eu vi o... A senhora... Não era a senhora? Be happy. Eu vi a senhora Lastres de novo. Lastres. Don't bring everybody. Eu vi a senhora Lastres visitando o coronel na véspera de sua morte. Aposto que ela deve ter alguma coisa pra mim. Don't worry. Nossa, fofoqueira! Whatever it is. É a minha toalha. Don't worry. Parece uma mendiga. Parece uma toalha. Deixa a minha mendiga. O pastor não pode rir dos problemas sociais das outras pessoas. Diga, minha filha. Sabe que a senhora Lestrange foi visitar o coronel antes dele falecer. Ela não queria que sua família estivesse na residência. Não... Você não pode fazer careta aqui. Isso, mostra pra mim aqui. Tem que mostrar pra câmera. Isso, que você tá investigando. Pronto? Olha o papel na mão. É culpa desse. Opa, errei o papel. Deixa aqui. Não pode. Não, vai mudar a cena. Vai, eu tô vendo ainda, hein? Erro de gravação. Vá. É culpa do senhor Lawrence. Era isso, né? Eu não lembro. É isso. É culpa do senhor Lawrence. Realmente, tenho certeza que a senhora está certa. Que não há sombra de dúvidas. De que o crime esteja... Ah, de novo. Bé. Peraí. A minha fala olhando pra... Realmente, tenho certeza que a senhora está certa. Que não há sombra de dúvidas de que o crime seja feito de outra maneira. Até esqueci. Leia, então. Isso. Pelo que eu observei, ele não estava... Não, é isso mesmo, vá. Tá certo. Pode olhar pra câmera, dá uma olhadinha discreta. Olha aqui, mais ou menos, nessa cabeça. Eu não passei. Isso. Fala, passei. Isso! Eu sei o quê. Vai. Monstro. Isso! Lawrence queria despistar olhares. Mano, tô começando a bater na minha cabeça. Come on, y'all. Then I saw her face. Ha ha. Now I'm a believer. Not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I can believe her in my eyes. Then I saw her face. I can't breathe.